Meu nome é Felipe, eu estou aqui representando o CIPEM, falar um pouquinho do CIPEM. Nossa sede se encontra em Cuiabá, e o CIPEM é o Centro de Indústrias Produtores e Exportadores de Madeiras do Mato Grosso, que foi criado em 2004 com a finalidade de responder pelos 8 sindicatos de base florestal, sendo que em Marcelândia, o sindicato que abrange essa região é o Sindusmad, que localiza em Sinop. E o objetivo é, nós abrangemos todos os municípios que trabalham com a madeira nativa dentro do estado. E o objetivo é combater o desmate ilegal, incentivar a prática do manejo florestal sustentável e fomentar o desenvolvimento econômico do estado, através da prática e do incentivo do manejo florestal, que muitos confundem ainda com o desmatamento. O manejo florestal é uma atividade oposta ao desmatamento, onde a extração da madeira, da floresta, de maneira que o impacto causado seja o mínimo possível. A floresta, ela possui um ciclo de vida, né? Ela nasce, cresce, desenvolve e morre. E chega a certo ponto que ela não sequestra mais carbono. E o manejo florestal entra aí, colhendo essas madeiras, essas árvores que se respectivamente se encontram maduras, dando espaço para outras se desenvolverem e sequestrar carbono. Outra forma que buscamos também atingir esses objetivos é a questão do PDFS, o Programa de Desenvolvimento Florestal Sustentável. Levar propostas como a questão que estamos trabalhando em conjunto com a SEMA, para viabilizar a questão de licenciamentos ambientais, que hoje em dia encontramos grandes entraves. Tentar mudar essa legislação da SEMA, que é uma questão de restritiva, burocrática, para viabilizar. E outros, a questão de buscar uma linha de crédito para manejo florestal, que não existe ainda. A questão também da prática de manejo florestal sustentável em terras indígenas é um assunto muito polêmico, mas também devemos iniciar diálogos nas secretarias com o apoio do governo para implementar essa atividade, que em Rondônia já tem um projeto piloto ocorrendo. A questão também, outra muito importante, é buscar uma normatização da madeira, onde especifica parâmetros que a madeira nativa apresenta em relação a determinada ação de tempo, de esforço, para poder utilizar a madeira nativa em projetos sociais como Minha Casa Minha Vida, que perdemos espaço por não apresentar essa normatização. E investir nas nossas indústrias, investir em novas tecnologias para poder apresentar um produto de qualidade e abrir um leque de mercados no âmbito mundial. E aí nós, do CIPEM, trabalhamos toda essa questão política, questão do incentivo do manejo, a questão do combate ao desmatamento ilegal. Eu trouxe aqui umas cópias de um DVD que foi elaborado pelo Sindusmad, junto ao CIPEM, explicando essa questão da prática do manejo florestal. E uma cartilha que eu vou entregar para todos também, a relação das ações do CIPEM, onde atua, com quem conversamos, com quem interagimos. E é isso.